Deixa eu filmar. Tá filmando? É, eu quero filmar. Qual que é que eu filmar? Vou colocar a do Nago. Que muito louco. A água caiu. Que da hora. E a gente vai sair daqui como? Voltar. Não é nem visto assim, muda a cabeça do capacete. De volta à caverna do dragão 2. Que bom da caverna do dragão, o filme. É um missão, mano! Oh, fuck, man!
Macho, macho, man. Aqui do lado. Vai, agora é só tem um capacete, galera, vai. Tá, de zero.